direto dos fabricantes, de 2 a 18 de fevereiro, das 17 às 23 horas, na Avenida Fernandes Bastos, 1201 Tramandaí. Não perca, TV Tramandaí, suas férias passam por aqui. TV Tramandaí, a maior e melhor feira do litoral, a feira dos fabricantes. Aproveite a praia e conheça as novidades que se verão de 2 a 18 de fevereiro, das 17 às 23 horas, na Avenida Fernandes Bastos, 1201 Tramandaí. Preços de fábrica e os melhores produtos direto dos fabricantes. De 2 a 18 de fevereiro, das 17 às 23 horas. Johnny, yeah, what's going on? Yeah, what's going on?
comigo, Jô? Claro.
Thank you.
Tem lugar, sabe? Ah, obrigada, vai, vai.